Tomás, o ada rona ga? O pronto atu balorong boto hoy? Loso natiu, hapun dat ba servisu. Ni maina na ba. Hare one andi dia. Agora buat hut o makatene. O makmana. Are maina odon be hai Tomas oi hem kare ni mot tulah au ga ah lai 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 hasu ku daru Lori hau bana bonyu ma Tomas ulu zin segrasa ga Aku kono turia, tapi dia udah sintu. Cuidado! Kau dia sih Tomas, jelas sih telah tene. Hari udah sintu segurasa. Hei pak, udian lo tuh nih. Di clue prevene, do que acontece? Sai condutor ne bem a dia, trata bem minha carta a condução. Tamba e a lei código penal, artigo atus rua hitu, regula katak. Kondutor kareta motor nebe maklai ha karta kondusang sekona pena prisan to tinan rua ka ou selu multa. Tambane mai te komprele no sai sida dauna be dia ho espiritu de desenvolvimento. Wen hira sai kareta kondutor sai exemplu dia ba pasa zero sira. Ten ke usa cinto segurança a tu bele evita kareta traba de repente e mos accidenti trafiku nebe itala espera. Cinto de segurança não é obrigatório para condutores e passageiros. Também a lei código de estrada, artigo 76, número 1, regula a cata. Passageiros e condutor, a vetura e cartelaram quanto que hoje tem que ser usa segurança. Mais te prevene do que te sai vítima. Respeita o trânsito. Cuidado onde há, não é mais selo que morres.